Olá, estudantes. Que é o professor Arles. Vamos para a análise de mais uma questão. Fala assim. É, sendo P igual a menos 10 elevado ao quadrado, menos 10 elevado ao quadrado. Então, o valor de P é. Bom, então, vamos escrever. Só simplesmente resolver essa expressão aqui, gente. Então, P é igual a menos 10 ao quadrado, menos. 10 ao quadrado. Bom, pessoal, o que, que ele é elevar ao quadrado? Né? Não, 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 não é multiplicar por ele mesmo? Eu vou fazer assim, pessoal. 10 negativo vezes 10 negativo, menos, aqui, aqui 10 ao quadrado, da mesma forma, 10 vezes 10. Então, agora é só efetuar as multiplicações. Primeiro, esta. Quanto que é 10 negativo vezes 10 negativo? 100 positivo. Quanto que é 10 negativo vezes 10 positivo? 100, sinal diferente da negativo. Então, 100 menos 100, 0. Então, gabarito essa questão, letra D. Bem tranquila.